bom com vocês? Espero que sim. Não deixe de deixar o like, se inscrever no canal. Então, hoje eu vou fazer pra vocês como fazer seu cachorro ficar de outra cabeça. vamos ver com isso. É o que nem tô tocando. Carinho na barriguinha dele. Tchau, que folgado. Olha que folgado. Folgado. Pode dormir. É muito feio esse dormir, olha como fica. Fica horrível. Que bonito. Dorme. A gente tá dormindo. Gente, ele está dormindo mesmo. Gente, ele tá deitado aí. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal e deixem seu like. Olha que bonitinho. Gente, olha que bonitinho. Deixem seu like e se inscrevam no canal aqui embaixo.